Bom dia, amigos. Vamos à nossa reflexão de hoje? Escolhi o livro de Carlos Abbatielli, O Evangelho Segundo Chico Xavier, e o seguinte trecho. Tudo o que pudermos fazer no bem, não devemos adiar. Carecemos de somar esforços, criando, digamos, uma energia dinâmica que se antepõe às forças do mal. Se o pessimismo se acumula, termina por contaminar a atmosfera psíquica do planeta, pesando sobre as mentes que nos governam. É indispensável que o bem se propague. Ninguém tem o direito de se omitir. Cultivar uma flor, zelar por uma fonte de água cristalina, não poluir, estampar um sorriso no rosto, proferir palavras de esperança. Tudo isso pode parecer insignificante, mas não é. Uma atitude positiva desencadeia outras. O amor contagia. Pior do que o mal que a invigilância de muitos concretiza é o comodismo daqueles que cruzam os braços por desacreditarem no bem. Simplicidade. As atitudes simples, essa é a contribuição que podemos dar. A gente se compara muito com aqueles que estão numa atitude mais à frente que a nossa, né? Devemos tê-los realmente como exemplo, né? E se ainda não podemos fazer como eles, vamos fazer aquilo que dá para a gente fazer, né? Chico aqui, ele sinaliza muito bem. Você cultivar uma flor, né? Você olhar a natureza, você respeitar a natureza, você respeitar o teu próximo, né? Sempre sorrir, né? Não dar margem ao mal, gente. Um pensamento de paz para o outro. São coisas tão simples, você ouvir o outro, você ter palavras positivas de esperança para dar. Olha quanta coisa boa que a gente pode fazer. E a gente vai fazendo isso diariamente, até o dia que a gente vai poder fazer coisas grandiosas. Vamos nos aceitar do jeito que somos. Esse é o nosso momento. Que Deus mantenha esse espírito de alegria nos nossos corações. Que possamos ter um lindo e abençoado dia. E que Deus nos proteja e ampare a todos aqueles que sofrem. Vamos ter uma palavra positiva para aquela pessoa que está aí do seu lado? Viu? Um grande beijo e um excelente dia para todos nós.